Sonho é tudo meio esquisito, meio absurdo, meio nada. Eu vou contar pra você. Somos uma entidade criada em 2019 para a organização e fomento da atividade cinematográfica no interior do estado. E representamos uma rede de produtores, cineastas e exibidores em 32 municípios do estado. Surgimos do recente movimento de descentralização do audiovisual no Brasil. Da necessidade de dar protagonismo ao interior de São Paulo. Região historicamente situada à sombra da capital no que tange a produção cultural. E a formulação de políticas públicas. Que atendam às necessidades específicas do território que ocupamos e pertencemos. Buscamos abrir, por essa via, novas possibilidades estéticas e temáticas. Jogando luz a questões do povo interiorano e rompendo com um ciclo de invisibilidade a que fomos submetidos. Seja pela distância dos centros midiáticos e administrativos do estado. Seja pela falta de telas para que nos reconheçamos. Ou sejamos reconhecidos. Através do audiovisual, trabalhamos pela formação de uma identidade cultural emancipadora. Que ultrapasse a figura estigmatizada do caipira. Que ultrapasse a figura estigmatizada do caipira. Entendendo a importância da economia criativa no século XXI, enxergamos no audiovisual a possibilidade de criar uma nova vocação econômica para um território histórico e predominantemente ligado à produção de commodities e produtos primários. Sintetizamos em imagens e sons paisagens inexploradas, personagens não reconhecidos e histórias ainda não contadas. Histórias ainda a serem contadas. O interior é potente, é cinematográfico. E cine. Eu considero todo mundo como uma família. Pra mim, todo mundo é igual, ninguém é melhor que ninguém. Olá, boa noite a todos, boa noite a todas. Estamos dando início ao nosso segundo dia do segundo encontro do Encontro de Cinema do Interior Paulista. Esse encontro acontece até o dia 4 de agosto, todas as terças às 19 horas, aqui no canal do YouTube e na página do Facebook do Icine Fórum. Aproveita, já deixa o seu like e ativa o sininho para receber todas as informações. Eu sou a Cris, né, Cris Mendes, faço parte do Icine. E para quem não conhece, o Icine é uma entidade criada em 2019, em dezembro, lá no primeiro encontro, com a finalidade de organizar e incentivar as atividades cinematográficas aqui do interior de São Paulo. Já somos mais de 30 cidades representantes. Somos divididos em 4 grupos de trabalho. Essa mesa hoje é proposta pelo GT de Circulação Comercial com o tema Perspectivas Digitais, Comercialização de Cinema sob Demanda. Vamos falar um pouco sobre a comercialização e a distribuição de filmes independentes. Sobre a perspectiva de comparação, né, de exibição online dos filmes Café, Um Dedo de Prosa e o Cine São Paulo. Bom, para essa conversa eu quero chamar os nossos convidados, né, vou apresentá-los. Temos aqui o Maurício Esparizzi. Boa noite, Maurício. Boa o Maurício é co-diretor e cofundador do Núcleo de Cinema de Animação de Campinas e diretor do filme Café, Um Dedo de Prosa. Temos também o Ricardo Martins. Boa noite, Ricardo. Boa noite. O Ricardo é diretor, roteirista e montador, sócio da produtora Trilha Mídia e diretor do filme Cine São Paulo. Temos a Lívia também. Oi, Lívia, boa noite. A Lívia Almendari, cofundadora da Taturana Mobilização Social, distribuidora de filmes com foco em impacto social. Bom, antes da nossa conversa, eu queria pedir para vocês se apresentarem um pouquinho,
né? Eu acho que a gente pode fazer uma apresentação aí para essa conversa. Podemos começar pelo mal, mas antes a gente vai passar um trailer do filme Café, um dedo de prosa. Aí você já pode se apresentar, ok, Mal? Combinado. Tomar café é quase um abraço, é como um afago, um cafuné. Tomar café é quase um abraço, é como um afago, um cafuné. Laia, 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 la, laia. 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 Aê! Olha, você pode falar pra gente, conta um pouquinho, então, né, da sua história, como foi fazer o café, um dedo de prosa. Bem, eu venho do Núcleo de Cinema de Animação de Campinas, né? E eu me liguei ao Núcleo em 1979, né? Ao lado do Wilson Lazaretti, que começou em 1975, o UOL, né? E a partir de 1980 a gente formalizou o núcleo, né? Digo assim, com CNPJ, estatuto, essas coisas todas, né? E dali então a gente foi desenvolvendo esse trabalho, duas linhas de trabalho: uma de realizar nossos filmes autorais, né? E outra de fazer oficinas ensinando animação. E nessas oficinas também geram filmes, né? Então nesses 45 anos de trabalho, né? A gente realizou 300 curtas-metragens e dois longas, né? O História Antes de uma História, do UOL, e o Café um dedo de prosa, né? Então, na minha filmografia de curtas, eu já vinha fazendo filmes históricos, né? O tema sempre vem sendo a história, né? Por exemplo, eu fiz uma biografia de Carlos Gomes, uma biografia de Guilherme de Almeida, fiz um filme inspirado na carta de Pero Vaz de Caminha, né? E o café era um dos assuntos que já me perseguia há muito tempo, assim, né? Por dois motivos bem importantes, assim, para mim, né? Para começar, todo artista, o que estimula um artista a fazer uma obra é uma coisa interna, né? E o que me estimulava a trabalhar o café, a pensar o café e fazer um filme sobre o café, era essa coisa assim, que tudo que tem a ver no nosso estado, né? No Brasil, né? Mas no nosso estado, especialmente no estado de São Paulo, tem a ver com café, né? Essa estação que tem em Campinas, o teatro municipal, e essas coisas todas, né? E pessoalmente também, eu tô aqui porque meu avô veio de uma colônia italiana em Brodowski plantando café, né? Então, e aí então eu vinha fazendo várias esboço de formatos, né? Tentei fazer pensando em série, pensando em curta, né? Até que eu encontrei o livro História do Café, da Ana Luísa Martins. Isso foi em 2009. Aí eu li aquele livro, né? E aí eu reli, e fazendo anotações, riscando, né? E adotei esse livro como fonte. Então, depois de 2 anos, eu tinha um roteiro pronto, né? E quando o animador fala roteiro, eu quero dizer um storyboard também, quer dizer, eu já tinha tudo escrito e desenhado. E procurei a Ana Luísa Martins e convidei ela para ser assessora histórica do filme, né? Ela gostou muito do projeto, então eu convidei ela para vir assessorar o filme na parte histórica, né? E ela aceitou, e isso me deu uma grande liberdade, então eu podia ficar tranquilo que
o rigor histórico estava garantido no filme, né? Então eu pude brincar mais nas piadas, no humor, no desenho, meio cartoon, né? E aí eu fui chamar o Wander Duratiotto para fazer as músicas, porque ele já vem do Premier, né? Do Premier de Tano Breck, aquela música de humor, né? E também no Rá-Tim-Bum, aquela música de humor e ao mesmo tempo didática, né? E o Wander também pôde trabalhar tranquilo, porque ele podia brincar à vontade nas músicas também, com humor, que a questão histórica, a Ana Luísa Martins estava revisando tudo, né? E eu acho muito importante também, no caso do... O café é uma marca brasileira, mas eu vejo ele muito mais como uma marca paulista, né? Então eu queria que o filme tivesse esse sotaque paulista, né? Então aí eu chamei o Wander para trabalhar também na narração, como ator do filme. Eu falo narração, mas é meio que uma interpretação, porque eles estão conversando, né? E para ir contraponto com ele, eu queria o sotaque caipira, né? Aí por isso que eu fui buscar a Vera Holtz, que o Wander tem aquele sotaque da Vila Madalena, né? Aquele paulistano, né? E a Vera Holtz tem um sotaque lá de Tatuí, né? Bem, bem caipira. Até ela me fala assim: nossa, Maurício, todo diretor que me procura pede para eu tirar o sotaque. Você é o primeiro diretor que pede para eu reforçar o sotaque, né? E foi assim, então. Então, a construção desse filme foi assim. A gente foi trabalhando bastante livremente. E eu queria também, como o filme tem muita informação, eu procurei por o maior número de informações que tem no livro, né? Então, eu quis, com o humor, com as músicas, com o desenho bem-humorado, tentar equilibrar isso, né? Não deixar pesado as informações. Eu acho que depois a gente conversa mais, mas de abertura é isso que eu tinha a dizer. Legal, obrigada, viu? Bom, acho que agora a gente pode... Ricardo pode falar um pouquinho... Mas a gente pode ver antes o trailer, né, do Cine São Paulo. Aí ele já pode entrar com a fala. Tem gente que fala pra mim: você fica reformando uma coisa velha que não serve pra nada. Vende isso aí. Não, porque esse cinema sempre foi o centro cultural da cidade. Então será que eu ligo lá? Vamos ver. Vamos parar, Chico. Tá em curvas, claro. Tá, já era. Houve uma denúncia que me oferecia segurança, que não tinha o lado dos pobres bombeiros, como de fato não tinha. Esse cinema tem 100 anos e interditou o prédio. Eu lembro do Ben-Hur, seu Tênis. Ben-Hur. Não chorou do Ben-Hur aqui, não? É mesmo, né? Nossa. Começá-la. Agora eu peguei um dinheirinho aí pra poder reinaugurar o cinema. O Cine Teatro São Paulo é mais uma afirmação do progresso de dois córregos. Era um cinema só. Então, ser filho do dono do cinema, só eu, não tinha mais ninguém. Quem sabe dá pra colocar na parede. Cine. Cine São Paulo, hein? Dia 20 de julho de 63, que eu comecei a namorar a Neuza. E nós viemos assistir o quê? A Carrocinha, com Mazzaropi. Que é pra você casar comigo. Era uma empresa familiar. Minha esposa vendia ingresso aqui, eu passava o filme lá em cima, os filhos vendiam bala. Temos também a Ana Letícia, que ajuda a vender bala e ajuda a chupar bala também. A vida, afinal de contas, é desafio, né? Se você não aceita o desafio, você não vive. Então, se eu puxar o hominho aqui, quer ver? Olha o cinema aqui. É isso que é o raciocínio dela, que nós precisamos guardar o dinheiro para as eventuais doenças que apareçam. É para isso que vai servir o filme? Por causa do seu objetivo, que era o filme, o meu objetivo ficou prejudicado. Então, o nosso objetivo se perdeu. O cinema é a imagem em movimento. Que a imagem, depois de arrumado, vai ficar bonito. E as pessoas vão dar valor, né? Música.
coisa linda. Fala pra gente, Ricardo. Conta um pouquinho, né, da sua história, da produção desse filme que foi pra você. Não te ouvimos. Aí, não te ouvimos. Agora sim, tava no mute aqui. Agora sim. Boa noite a todas e todos. Eu sou Ricardo Martensen, sou cineasta, documentarista aqui de São Paulo, capital, mas meu trabalho todo sempre foi muito ligado ao interior. Na verdade, agora só que eu estou produzindo outros projetos agora que são aqui na minha cidade, porque meu primeiro curta foi no interior de São Paulo, foi na região de Capão Bonito, o segundo foi na região de Apiaí, e o primeiro longa, que é o Cine São Paulo, foi em Dois Córregos, que é perto de Jaú, bem no centro do estado. Então, tudo que eu produzi, muita coisa que eu produzi, sempre filmei muita coisa no interior, então, apesar de paulistano mesmo, mas eu tenho um vínculo muito forte com o interior do estado. E conheci agora o iCine, essa iniciativa, e é fantástico. E tem muito a ver um pouco com a história do próprio Cine São Paulo, como surgiu a ideia do filme. Há bastante tempo atrás, acho que foi em 2009, 2010, se não me engano, ou 11, algo por aí, eu estava fazendo uma caravana com o Sesc, que chama Circuito Sesc de Artes. Não sei se alguns de vocês devem conhecer, que basicamente é um ônibus cheio de artista que vai rodando por várias cidades do interior do estado, cada dia numa cidade diferente, tem apresentações musicais, teatrais e tudo mais, e eu ia sozinho, e a minha função era fazer um curta em cada cidade que eu ia, eu chegava de manhã, filmava tudo, montava, editava a coisa rapidamente e fazia um curtinha que era exibido à noite na praça antes do show final de todo show, né? E a minha temática era cultura. Então eu chegava no lugar e ia perguntando para as pessoas: e aí, tem cultura aqui? Como é que é? Jogava a pergunta, e muitas cidades muito pequenas, às vezes cidades ligadas às vezes a usinas de cana, muito, bem pequenininhas, e tinha de tudo, assim. Logo na primeira cidade que eu fui, eu perguntei para uma senhora, falei: e aí, senhora, tem cultura aqui nessa cidade? Como é que é? Aí ela falou: ah, tem muita cultura aqui. Tem a cultura da cana, a cultura da laranja, a cultura do algodão. E por outro lado, outros lugares onde existia um vínculo muito maior e tal. Mas uma coisa que era muito comum em quase todas as cidades, cidades pequenas especialmente, era a ausência de um lugar cultural, de um espaço cultural, de uma sala de cinema, de um teatro ou de um espaço cultural que fosse. Muitas dessas cidades não têm sequer uma sala de cinema, uma sala de teatro, um auditório decente, as cidades pequenas especificamente, para as atividades culturais. E quando eu cheguei em Dois Córregos, a recepção era bem diferente. Sempre que eu perguntava de cultura, invariavelmente todo mundo falava: não, aqui cultura você tem que ir no cinema de seu Chico, né? No centro cultural, que funciona também como um centro cultural. E eu fui, e aí conheci o seu Chico, e fiquei com aquele personagem na cabeça e tudo mais. Fiz o videozinho ali daquela noite baseado no cinema dele, e fiquei, guardei essa história aí. Os anos se passaram, e por uma coincidência, eu discutindo com o meu sócio, com o meu parceiro Felipe Tomazelli, a gente vendo algumas possibilidades de novos projetos e tal, eu liguei para o seu Chico, tinha o contato dele, liguei, e ele falou: olha, interessante que o senhor está me ligando. Por que você está me ligando? Porque o cinema está interditado há alguns meses, por questões de segurança, e eu consegui vender um meio imóvel que eu tinha aí, e vou fazer uma reforma e vou fazer o cinema voltar a funcionar. Então, a partir daí, o filme, basicamente, a gente foi lá, filmou o primeiro dia de reforma, E o filme retrata toda essa epopeia, que é reformar uma sala de cinema de 1910, sem ajuda nenhuma, com dinheiro próprio e tudo isso que implica, né?
Então, aí a partir daí a gente foi fazendo filme e foi cada vez mais se engajando também, consequentemente depois no lançamento e tudo mais, nessa questão do acesso às salas de cinema, especialmente no estado de São Paulo. A gente só coloca um dado no filme inteiro, no final, que é esse, que só 10% das cidades brasileiras possuem sala de cinema hoje em dia, o que é algo bastante chocante. Então, desde então, a gente vem muito ligado, desde o lançamento do filme e tal, a gente sempre se interessou muito por falar sobre isso e por incentivar e tentar criar até uma campanha que fosse no sentido de valorizar, descobrir essas salas que ainda existem, valorizar, descobrir as salas que ainda que estão fechadas, as salas potenciais que a gente tem para reabrir, e, enfim, e conseguir passar filmes, que é um dos nossos nosso maior gargalo, né? Hoje em dia a gente produz muito filme aqui no Brasil, agora está mais difícil, né? Mas as pessoas não assistem, né? Então, enfim, essa questão das salas é uma porta de entrada, é formação de público e é algo que a gente tem se engajado bastante ultimamente. Legal. Na minha cabeça aqui já veio várias perguntas, mas vamos por partes. Vamos apresentar a Lívia. A Lívia que tem outro papel, né, Lívia? Tô lá na ponta. Fala pra gente como que é o seu trabalho, um pouquinho da sua história. Bom, primeiro eu queria agradecer o convite do iCine. Eu acho que é muito... O iCine e a Taturana se alinham muito um pouco nessa perspectiva de democratização de acesso ao cinema, né? Queria agradecer aqui também meus companheiros de live, o Maurício e o Ricardo. Ricardo também parceiro de trabalho da Taturana com o Cine São Paulo, que foi a gente que distribuiu. E, bom, conto um pouco da Taturana para vocês. A Taturana é uma distribuidora com foco em impacto social. E a gente surgiu lá em 2013. E eu gosto de falar que a Taturana tem três etapas na sua trajetória, porque, enfim, a gente veio traçando um caminho de uma forma mais orgânica, digamos assim. A gente não nasceu como uma distribuidora, a gente nasceu fazendo um trabalho de mobilização social para documentário, então a gente plantou a sementinha da Taturana lá atrás, eu e a Carol Misorelli, que é minha sócia e cofundadora da Taturana. A gente fez um trabalho especial para o filme, para o primeiro longa da Petra Costa, o Helena. Né? A gente, na época, a gente entrou na equipe de lançamento para fazer um trabalho de mobilização e impacto, então isso significava identificar públicos sensíveis às causas do filme, então juventude, questões de saúde mental, gênero, então a gente foi buscar públicos para os quais essas questões sensíveis eram muito significantes, e trabalhamos o filme nesses âmbitos no sentido das pessoas assistirem, comentarem, escreverem artigos, se mobilizarem nas redes, um trabalho um pouco paralelo ao lançamento tradicional que de forma geral usa canais de cultura para divulgar, enfim, guias de cinema, digamos assim. E a gente entendeu com esse trabalho que esse potencial de mobilização, de chamar atenção para as causas sociais, principalmente dos documentários, né, elas têm um potencial muito forte de efetivamente chamar e formar público para um gênero de cinema que ainda, enfim, a gente pode depois entrar nesses detalhes, mas... se você vai ver os dados do cinema brasileiro, né, os filmes brasileiros são super pouco vistos no cinema, ainda menos os documentários, né? Então a gente entendeu que esse trabalho de mobilizar públicos relacionados ao filme eram muito potentes para ampliar como se fosse uma rede de capilaridade mesmo, de pessoas falando sobre os temas do filme e divulgando o filme nas suas redes, né? E assim seguimos, trabalhando com mais alguns documentários desde 2013. O segundo foi o Cidade Cinza, do diretor Marcelo Mesquita, que é sobre o grafite dos gêmeos na cidade de São Paulo, que foi apagado pela municipalidade. Então, o filme também foi lançado nos cinemas, mas a gente fez todo um trabalho de capilarizar o filme para as periferias, para poder falar de arte, de ocupação do espaço público pela arte. Então, na época, até chegamos a contatar o Nabil Bonduque, que é um vereador de São Paulo, na época, que estava
enfim, cuidando do plano diretor e toda a questão de ocupação do espaço público, por exemplo, ele incorporou o filme na sua campanha para falar como a arte é importante para a cidade. Então foram formas que a gente foi encontrando de levar esses filmes para outros lugares que não o gargalo do cinema, porque ele é muito ingrato, principalmente para filmes independentes, né? E com o tempo a gente viu também que a Taturana ia agregando nesses trabalhos de mobilização de público muitas pessoas interessadas em exibir os filmes em seus espaços. Então, pessoas de universidades, coletivos, movimentos sociais de vários lugares do país, né? Escolas públicas e privadas, equipamentos públicos. Nesse processo de mobilização também ficavam interessados em levar o filme para o seu espaço. Então a gente, de um momento de mobilizar público, a gente entendeu também que cada vez que a gente mobilizava públicos para um determinado documentário, essas pessoas também se tornavam uma rede exibidora. Então, o segundo momento da Taturana foi olhar para esse trabalho como o trabalho de articular uma rede exibidora mesmo. Então, como amplificar e como capilarizar esses filmes para além das janelas tradicionais. E esse trabalho é feito com pessoas e com articulação e voltado, enfim, para os temas, principalmente de documentários, porque eles dão um pano para a manga, né? Os documentários falam de temas que estão rolando na sociedade, as pessoas atuam nessas áreas, as pessoas têm projetos nessas áreas, políticas nessas áreas, então essas pessoas são, digamos, o que a gente chama de embaixadores, né? Elas pegam o filme embaixo do braço e vão levar para os seus ambientes porque eles ressoam, né? E aí, num terceiro momento, entre a mobilização de público, impacto e a rede exibidora, a gente entendeu que se a gente pudesse atuar em todas as janelas, inclusive as comerciais, porque até então a gente trabalhava apenas em parceria com outras distribuidoras, né? Entrava na estratégia de lançamento dos filmes, conjuntamente com as distribuidoras que faziam todo o trabalho comercial, e a gente fazia paralelamente todo o trabalho de impacto e mobilização. Aí nesse terceiro momento a gente entende que, também pelo próprio pedido de muitos produtores e realizadores, né, também conhecendo um pouco o mercado e como a gente funcionava, falando, nossa, queremos distribuir comercialmente também com vocês. Então a gente passou a incorporar então no trabalho da Taturana desde 2018 efetivamente a distribuição comercial também. Então desenhando estratégias com lançamento em cinemas, vendas para canais de TV, VODs, numa perspectiva do que a gente chama de sustentabilidade da distribuição. O que, que é isso? A gente começou a ver que vários documentários independentes, pequenos e até médios, às vezes dependiam de editais para serem lançados no cinema, de 100, 200 mil, que são as linhas mais comuns do fundo setorial para isso, aí o filme tinha que ser lançado em 20 salas no Brasil inteiro, sendo que um documentário às vezes não tem esse tamanho e essa envergadura em relação ao que significa o mercado comercial, você colocar um filme numa rede de cinema em 20 salas no Brasil inteiro. Então, a gente começou a entender que poderiam existir outras formas, por exemplo, vender primeiro para um canal de TV e com essa verba fazer uma distribuição enxuta, lançar em duas ou três salas onde o filme fazia mais sentido para concentrar público e você poder fazer um trabalho de mobilização e impacto. Então, a gente começou a trabalhar a ideia de sustentabilidade da distribuição, que é uma perspectiva do quanto você investe e do que você tem de retorno de público, não apenas comercial, né? Porque, enfim, depois eu posso mostrar uns dados para vocês, o que a gente consegue de público nos cinemas com documentário é muito irrisório ainda no Brasil, por uma questão de vários fatores, desde preço do ingresso até concentração dos cinemas na região sudeste, né, sul e sudeste, até, como o Ricardo falou, que só 11% dos municípios brasileiros têm cinema, enfim. Então a gente vem trabalhando desde 2018 nessa perspectiva, lançamos vários filmes nos cinemas e os últimos, para citar os dois últimos, foram Espero a Revolta, que é um documentário de Elisa Capaz sobre movimento secundarista, foi um filme super premiado lá fora, passou por Berlim, ganhou prêmio lá, foi lançado aqui no Brasil por nós, com um circuito de impacto social, e o Cine São Paulo também, que foi um projeto muito gostoso de trabalhar, porque como vocês viram, o seu Chico é um personagem incrível, e a gente fez uma campanha para o filme, o Ricardo vai poder falar mais também daqui a pouco, de lançar o filme em salas de cinema de rua, né? E principalmente do interior, um pouco valorizando esse circuito fora, digamos, do mercado tradicional, mas que tem muito potencial de mobilizar público e de gerar impacto e relação com o filme, com o território onde ele foi exibido. E foi muito interessante porque
Nessa perspectiva de sustentabilidade da distribuição, a gente fez um projeto cultural de distribuição desse filme, que incluía a cidade de Dois Córregos, onde o filme se passa, como a premiere nacional do filme. Então a gente fez toda uma campanha, inclusive de imprensa, voltada para a valorização dos cinemas de rua e também do interior. Dois Córregos era o carro-chefe disso. Né? Então isso virou um projeto cultural para a prefeitura, que foi, no fundo, quem financiou também o lançamento do filme em outros cinemas de rua do interior de São Paulo e em outros lugares do Brasil também. Então foi um projeto muito alinhado em termos de forma-conteúdo, também pensando na democratização e outras formas de distribuição. Isso aí é um panorama. Nossa, é uma mobilização mesmo, né? E um tema que gera muito debate, acho. A gente vai ter uma conversa muito boa aqui hoje. Mas eu queria fazer uma pergunta já, né? A gente tem, pensando, né, nesse novo momento, né, a gente está vendo aí bastante filme procurando se adequar, né, ao momento. E sendo exibido, né, virtualmente. E a gente tem dois exemplos disso aqui hoje, que é o Café e o Sim São Paulo. Eu queria saber um pouquinho, né, dos diretores, como que foi essa experiência, porque além deles serem exibidos virtualmente, também foram exibidos em salas, né, em salas de cinema. Eu queria saber como que foi a experiência da exibição virtual e a diferença que vocês sentiram nessas exibições. A gente pode começar pelo Maurício. Tá bom. Então, olha, o filme Café Andeiro de Prosa ficou pronto em 1914, em outubro, né? Então, aí a gente fez primeiro uma pré-estreia em Itu, porque o patrocinador era de lá, né? E ali foi uma grande... Essa pré-estreia foi uma grande sessão, assim, foi no auditório da Secretaria de Educação, e o pessoal principalmente convidou o público de professores, coisa assim, né? E nessa sessão vieram, né, toda a equipe do filme, a Vera Holtz veio, até ela achou muito bom, porque a família dela nunca... Ela é muito apegada à família, né? E a família nunca pode ir nos eventos dela, e esse justamente era perto de Tatuí, né? Então vieram duas vans de Tatuí, e, enfim, foi uma sessão muito boa essa, né? E depois, isso 2014. E aí a gente fez um circuito de festivais, né? Mas não conseguíamos lançar em cinema, né? Só em 2017, que a gente ganhou um edital da SP Cine. Esse edital tem o apelido de edital de lançamentos de guerrilha, mas, e o nome oficial de lançamentos de pequenos projetos, né? Tanto que o valor era pequeno também, era R$30 mil, né? Aí, com esse dinheiro, deu para a gente pagar as taxas todas do filme, né? VPF, Condecine, essas coisas, fazer o material gráfico, o site, e fizemos... A gente entrou... Aí, a gente teve muita dificuldade de conseguir sala, mas aí até que a gente conseguiu a sala do Espaço Itaú Unibanco, no Shopping Frei Caneca, em São Paulo, que o edital previa que tinha que ser no município de São Paulo, porque o dinheiro era da SP Cine, né? E fizemos o circuito SP Cine também, o que é muito legal, porque as salas da SP Cine são de qualidade excelente, né? E dentro de escolas, nos CEUs, né? Então, além da gente exibir o filme, a gente fazia uma conversa dentro da escola, fazia uma pequena oficina, né? De animação, né? Então, isso foi muito legal. Então, Só que depois disso, a gente não conseguiu outras salas. Até porque a gente não tinha mais dinheiro para ir para outras salas também. E só de VPF, por exemplo, quando acabou a sessão, a temporada no Espaço Itaú Unibanco, o meu distribuidor me ligou dizendo que eu estava devendo $300 de VPF, né? E, então, custa dinheiro também ir para salas, né? E nem sempre um filme desse... A bilheteria cobre até esse custo, né? Então, aí, como eu estou atrelado a uma distribuidora também, que é a Polifilmes, né? Ele não me autorizava a fazer, por exemplo, DVD, que eu queria, então, começar a circular com DVD, porque ele quer primeiro vender para televisão.
Até que em 2019 eu consegui convencer ele a fazer uma pequena tiragem de DVDs. Aí eu comecei a fazer sessões pequenas em locais, fizemos no Miss Campinas, no Cineclube lá em Serra Negra, em Valinhos, na Cinemateca em Curitiba. Então a gente foi fazendo sessões que a gente fazia a apresentação de uma versão mais curta do filme, de 38 minutos, depois um bate-papo, né? O que é muito enriquecedor essa conversa, né? E a gente punha à venda os DVDs, né? E uma forma, assim, de experimentar o filme, dar algum retorno, né? Tava caminhando isso aí, tava progredindo essa experiência. Aí veio a pandemia e não pudemos mais fazer essas sessões. Aí foi que a gente fez, agora no dia 24 de maio, aproveitando o dia do café, fizemos a primeira sessão virtual, né? Na internet. E a gente levou o mesmo formato para lá. A gente fez a exibição dessa versão de 38 minutos, fizemos depois essa conversa, como está sendo aqui agora, né? E colocamos à venda os DVDs, mais as gravuras, que eu costumava dar de presente nas sessões pessoais, né? E a gente pôs à venda as gravuras autografadas. As gravuras são frames do filme, né? Tem 30 mil desenhos do filme, né? E também a gente experimentou fazer um chapéu virtual para ver como é que é essa. Então, foi a nossa primeira experiência, assim, de levar tudo aquilo que a gente fazia em salas, levar para o virtual, né? A avaliação que a gente faz é que, por exemplo, de público foi muito bom. No dia, ao vivo, teve 50 pessoas assistindo. Mas depois, chegou a 200, até no domingo, tinha sido 220 pessoas assistindo depois, né? E de retorno financeiro deu muito pouco, né? Vendeu um DVD, uma gravura e teve duas doações pelo chapéu virtual. Mas, então, isso que a gente está agora discutindo, assim, e avaliando quais vão ser as nossas formas de levar o filme para o público e também conseguir retorno, né? Até para você se manter e fazer o próximo filme, né? Eu não sei se eu respondi completamente essa pergunta. Tá ótimo. É complexo mesmo, né? Porque a gente faz um filme para ter esse retorno, né? Do público, não só em salas, mas em financeiro também. E o momento também não é propício, né, Mal? E eu acho que o lance do chapéu, eu acho que é uma cultura, né? Talvez agora empregar essa cultura, né, nesse momento. Porque não é cultural nosso ainda, né? Não há ainda essa dinâmica. Mas é legal, né? Já seria um início. Mas agora eu queria saber do Ricardo, da experiência dele, como que foi. A gente também foi um lançamento bem suado também. O filme foi lançado em 2017 no circuito de festivais e ele foi um filme que foi feito totalmente independente, foi o nosso primeiro longa. Como eu falei, a gente acabou descobrindo que a história estava acontecendo. O documentário tem essa diferença para a ficção, né? A história acontece quando ela quer, não quando a gente quer. Então a gente começou a filmar e acabou filmando tudo. E a gente acabou fazendo o filme com os nossos recursos. Depois o filme foi legal em um circuito de festivais e a gente tinha uma questão de direitos autorais, porque a gente colocava alguns filmes, filmes americanos e tal, que a gente achou que ia dar para utilizar e, na verdade, americano não brinca com essas coisas e era um valor astronômico. E a gente depois teve que reformular algumas coisas, algumas cenas do filme e tudo mais. E, na verdade, foi conseguir lançar no ano passado, em 2019, graças também a um edital que não era da distribuição em salas. Um edital que a gente ganhou da SPCine também, da agência de cinema aqui da cidade, de São Paulo, com a TV Cultura, para exibição em salas, em exibição na TV Cultura. Um edital de 50 mil. E desses 50 mil a gente ainda tirou um pouco, porque a gente estava com umas dívidas ainda, né, de ter produzido o filme. E aí, a partir disso, com o que sobra desse edital, a gente conversa com a cidade de Dois Córregos, com a prefeitura,
explica a importância, só para colocar o Cine São Paulo, ele entra numa briga aí por ser o cinema mais antigo em atividade do Brasil. E é, de fato, um cinema muito bonito e totalmente escondido, as pessoas não sabem muito que tem esse cinema lá, e é uma baita atração turística para a cidade, né? Eu sempre falo que aquele lugar devia ser um lugar que a pessoa está passando, indo para Jaú, e dá uma entrada ali só para ir dar uma olhada nesse cinema, ver a história dele e tal, porque é um lugar realmente que é muito histórico. E eles toparam também, entraram com mais 15 mil, coisa assim, né, ali. E aí a gente juntou os cacos daqui e dali, e aí as meninas da Taturana, que são, além de muito competentes, muito resilientes também, e compraram a ideia com a gente, e a gente, a partir daí, começou a ver estratégia de lançamento, e a gente lançou na cidade de São Paulo. Na verdade, aí, como a Lívia falou, a gente, e ela pode depois também falar melhor sobre isso, mas a gente fez o lançamento, o pré-lançamento do filme, ele é no interior, ele é em Dois Córregos, e na região de Dois Córregos. Então a gente vai numa sexta, sábado, domingo, exibe o filme na sexta-feira à noite em Dois Córregos, com a presença do seu Chico, com a sala absolutamente abarrotada. E no dia seguinte a gente passa em Brotas, no cinema de Brotas, que eles têm um cinema muito bonito lá, que é ali perto. E no domingo a gente exibe em Jaú, num cinema da prefeitura de Jaú, e faz um pequeno tour ali. Depois, na semana seguinte, a gente lança em São Paulo, com apoio da SPCine também, lança no Belas Artes, que é perto ali da Paulista, e lança no circuito SPCine também, lá no Centro Cultural São Paulo, com um debate com a Laís Bodansky, o Ricardo Otak e o Sérgio Rizzo, falando sobre a questão de acesso ao cinema, das salas e tudo mais. E bom, a partir daí, por meio da Taturana, o filme depois também ele é lançado, como a Lívia falou, em salas de cinema no Rio de Janeiro, lá no cinema da UF, no Cine Brasília, que é um cinema super histórico, onde acontece o Festival de Brasília, no Rio Grande do Sul, em Pelotas, nem me lembro, uma série de cinemas independentes, de rua, e alguns deles de forma, entrando em cartaz, vamos dizer assim, uma, duas semanas que ele entra em cartaz, em outras com exibições, que esse que eu acho que é o grande barato da Taturana, que é pensar na exibição on demand também, de alguma forma, né? Assim, por que você deixar lá duas, três semanas um filme, colocando duas pessoas por dia, colocar num horário horroroso, vai entrar em cartaz, vai ficar às 2 da tarde por 2 semanas lá no cinema. Não vai ninguém, se ficar lá em alguns lugares. A gente só foi em cinema que não cobrava VPF. Mas tem lugares que cobram VPF, você pagando VPF para passar o filme lá às 2 da tarde e ninguém assistir. Então, essa criação de sessões de cinema, às vezes trazendo pessoas que para debater, como a Nívia falou, para debater sobre a causa, sobre esse assunto e tudo mais. E aí ele passou em diversas salas de rua, do norte ao extremo sul, em sessões desse tipo. Algumas pagas, outras de boa parte de graça, mas e ele conseguiu ter uma capilaridade, uma abrangência muito legal e ainda vem tendo. Isso nas sessões de cinema mesmo, né, presencial, que a gente, apesar de tudo, julga fundamental, né, nessa história toda, apesar de pandemia, apesar das novas formas, a gente, até porque o filme é sobre isso, né, o filme é sobre a importância de uma sala de cinema, e a importância das pessoas se reunirem num lugar, numa sala escura, para ver um filme, como isso é potente, como isso é uma energia que a gente não pode ignorar. Então, a gente não queria abrir mão, por mais difícil que fosse, a gente não queria abrir mão de lançar em cinema o filme, porque ele fala muito sobre isso. Mas depois, num momento posterior, ele continua ainda sendo exibido em salas de cinema, agora não mais, por conta da epidemia,
mas ele continua tendo as edições, e aí a Lívia pode explicar também o sistema que eles têm de agendamento de sessões, né, seja cineclubes, coisas menores, ou em cinemas mesmo, independentes. E ele também, especialmente com a pandemia, está sendo agora muito exibido em sessões. Ficou É Tudo Verdade, agora que não teve o Festival É Tudo Verdade, não teve ele presencial. Eles fizeram uma retrospectiva com alguns filmes sobre cinema, e a gente tinha passado na Tudo Verdade em 2017, e a gente fez parte da mostra, ficou no site do Itaú Cultural. A gente acabou de ter uma outra sessão, que a Lívia vai lembrar o nome certinho lá da organização, mas que a gente teve a sessão, depois teve um bate-papo depois e tudo mais. Então, tá previsto novas exibições nesse sentido e tudo mais. Então, acho que são duas coisas que se complementam. A sala de cinema, juntar as pessoas, criar eventos para que as salas fiquem lotadas e assistam o filme, e depois haja um debate, seja com o diretor, seja com algum membro da equipe, ou com outra pessoa que é da região, que quer falar sobre o assunto, que entende sobre aquilo, né? Então, é isso. Até me perdi um pouco aqui no que eu estava falando. Acho que a Lívia pode complementar. A Lívia pode complementar as questões que o Ricardo já trouxe. Eu queria fazer uma pergunta para a Lívia também. Eu acho que eu já posso encaixar e ela responde junto. Porque a gente está falando aí de outras, né, outras janelas, né, de distribuição. Cineclubes, enfim. Mas a gente sabe que a bilheteria, né, é a métrica fundamental para medir o mercado. Mas a gente está vendo que está crescendo o público desses circuitos mais alternativos. Só que a Ancine não contabiliza, né, esse público. Aí eu queria, assim, saber de você o que você acha. Isso deveria ser revisto, né? E quais as formas que poderia ser feita para ser revisto isso, né? E contabilizar essas outras janelas. Legal, eu vou responder, eu adoro essa questão, mas acho legal antes complementar o que o Ricardo contou para a gente, se a produção puder mostrar a imagem número 11 que eu passei aí para vocês, são legais porque são fotos do lançamento do Cine São Paulo. Essa daí é a Premiere, lá em Dois Córregos. A gente teve a presença dos diretores e do seu Chico, né? A sessão estava muito cheia, o cinema é enorme, né? Esses cinemas antigos de rua, em geral, eles são grandes. Você pega o Cine São Luís em Recife, ele tem, sei lá, 600, 800 lugares, não sei, uma coisa monstruosa. O Cine São Paulo tem 300, né, Ricardo? E essa foi a premiere lá, então teve envolvimento da prefeitura, tinha autoridades na sessão. Então, na Taturana, quando a gente trabalha essa perspectiva do impacto e do diálogo e da produção de conteúdo, é muito importante a questão dos debates, né? Então, quem vai estar lá para ajudar a falar sobre o filme, para conversar com o público, porque isso repercute muito, né? Então, isso ajuda também a capilarizar o filme. E na outra imagem, na imagem 12, se a produção quiser colocar aí, é o lançamento no Cine São Paulo, no Centro Cultural São Paulo, da SP Cine, na cidade de São Paulo, uma semana depois de Dois Córregos. Então, a gente também trabalhou nessa mesma estratégia. Aqui no debate tem os diretores, a Laís Bodansky, né, que é uma super cineasta, e tem o projeto Tela Brasil, que é uma referência na democratização de acesso ao cinema no Brasil. O Rui Otaki, que trabalhou com a valorização do cinema de rua na Secretaria Estadual de Cultura de São Paulo, e o Sérgio Riso, crítico de cinema. Então, essas pessoas trazem visões e experiências muito valiosas, né, sobre os temas relacionados ao filme. A sessão lotou também, é uma sala menor, né, o CCSP tem 100 lugares, mas enfim, é uma sessão que repercute, porque outras pessoas assistem esse debate, vê a importância, sentem a urgência do tema e se animam, digamos, a fazer as sessões em seus espaços. Então, na imagem 13, tem alguns exemplos aí de outros cinemas de rua por onde o filme circulou, né? Nas primeiras fotos ali de cima, o cinema de Jaú,
que o Ricardo comentou que eles passaram, né, nesse circuitinho logo depois da Premiere em Dois Córregos. E na sequência tem o cinema da Universidade Federal de Pelotas, que faz parte de uma rede de cinemas universitários, que tem equipamento profissional de cinema, enfim, são considerados cinemas, assim, podem ser contabilizados na Ancine, e também o pessoal de Araçuaí, em Minas, que é um pessoal de cineclube que ocupa esse cinema, que também fez uma sessão do Cine São Paulo lá. E essas sessões, com o tempo, para poder articular tudo isso, na Taturana a gente criou a nossa plataforma digital, que é taturanamob.com.br. Não é uma plataforma de streaming, é uma plataforma de on-demand para sessões presenciais e coletivas. Então as pessoas entram lá, veem os filmes que estão disponíveis e agendam uma sessão, fazem um pedido do filme pela plataforma, né, se cadastrando, dizendo onde vai ser, quantas pessoas imagina, endereço, porque essa sessão entra para uma agenda pública e a pessoa tem acesso ao filme para download, né? A gente tem ali um sistema, a pessoa assina um protocolo de respeito a direitos autorais, enfim, mas ela tem acesso ao filme para fazer download, porque a nossa rede é super heterogênea, então tem escolas em lugares em que a internet é muito ruim, a banda larga, infelizmente, também não é uma realidade super democrática no Brasil, né? Então a gente entende que as pessoas terem acesso a esse material de uma forma mais democrática é muito importante para que essas sessões também aconteçam, né? Então isso foi um pouco o que aconteceu com o Cine São Paulo. Essas outras sessões também elas só foram possíveis porque a gente tem esse sistema em que a pessoa tem um acesso muito facilitado, né, ao filme. E nesses tempos de pandemia foi muito bacana que o Cine São Paulo participou de uma mostra internacional puxada por uma agência de impacto, principalmente de filmes, chamada Together Films, que é uma agência britânica, que junto com um coletivo de produtores de impacto de cinema de vários lugares do mundo organizaram essa mostra. A Taturana estava envolvida na organização também. E foi muito bacana, porque durante mais de 20 dias em abril, cada dia era um documentário de um lugar do mundo, né, dessa rede que a Together Films criou junto com outros produtores de impacto. E o Cine São Paulo teve uma sessão muito bacana, seguida de bate-papo, um bate-papo em português e outro em inglês. Porque aí foi possível que pessoas de outros países também participassem e escutassem a questão da realidade dos cinemas de rua aqui. Então, o Cine São Paulo, enfim, nesses tempos também trouxe para a gente a experiência de que, nesses tempos em que a gente está mais habituado e familiarizado agora com a questão das lives e da possibilidade de fazer esses encontros internacionais, a gente desterritorializa um pouco essa possibilidade de mobilização, de gente falando sobre o filme. No caso do Cine São Paulo foi muito bacana nesse sentido, poder conversar com pessoas da Europa, tinha gente da Ásia, enfim, dos Estados Unidos, foi super bacana. E aí, em relação à pergunta sobre o público que é contabilizado na Ancine, isso vem sendo discutido na boca pequena por vários produtores e realizadores. Isso já chegou a ser pautado dentro da Ancine por um grupo, isso vinha sendo conversado de alguma maneira como forma de tentar ganhar um espaço para o debate político lá dentro. O caso da SPCine, por exemplo, né, porque os CELs na cidade de São Paulo, eles são cinemas cadastrados na Ancine, só que eles são de entrada gratuita, né, porque o público na Ancine, ele é contabilizado por ingresso pago. Mas a SPCine, por exemplo, foi uma pioneira nesse sentido, de conseguir negociar uma política lá dentro de que essas salas de cinema pudessem não ter ingresso cobrado e esse público ser contabilizado frente à Ancine. E isso lançou um pouco essa semente, e até o golpe em 2016, isso estava começando a crescer lá dentro, e agora esse assunto está um pouco parado. Para a gente que trabalha com distribuição, a gente considera que seria fundamental repensar como a gente poderia contabilizar esse público, porque também se os editais e os fomentos eles estão baseados em pontuação das produtoras, e se os documentários e outros filmes pequenos e médios independentes, que por um lado são os que mais crescem em termos de produção e os que têm mais afunilamento nas janelas de mercado tradicionais, que são mais dominadas por, enfim, blockbusters ou filmes que dão mais bilheteria, porque o exibidor também precisa se manter, enfim. Então, existe uma vontade nossa de que isso seja repautado, né? Porque
Você pode, por exemplo, o Cine São Paulo, ele teve um público determinado nos cinemas comerciais, foram poucas as sessões nesse sistema de sustentabilidade que eu estava contando para vocês, então foram alguns cinemas, São Paulo, Rio de Janeiro, Brasília, né? E aí você tem um público muito restrito que é contabilizado pela Ancine, mas aí o filme tem mais de 2 mil espectadores em vários outros espaços e isso não é contabilizado. E aí eu aproveito até para puxar aqui mais uma imagem, a imagem 17, que traz um pouco essa noção do público dos documentários nos cinemas. Se vocês olharem essa pizza, bom, esses dados eles são da OCA, da Ancine, relacionados aos filmes lançados em 2018. Em 2018 foram lançados 184 filmes e 84 eram docs. Desses docs que foram lançados nos cinemas, 90% foram, mais de 90% foram vistos por até 5 mil pessoas. E 50% deles foram vistos por até 1000 pessoas, menos de 1000 pessoas. Então a gente vai entendendo também que para o documentário, esse público dos cinemas, ele é importante como janela, reconhecimento, o cinema ele tem que estar presente como uma janela, mas ele precisa talvez ser redimensionado em função de outras formas de distribuição. Então, como contabilizar público dessas outras sessões e desses espaços onde os filmes são exibidos, de uma forma que isso também beneficie tanto o público se vendo, né? Porque quando você vai ver os dados de filmes brasileiros e o público que ele tem, a gente quer saber que o povo brasileiro está assistindo os nossos filmes, né? Então, esses dados, eles não contemplam o que vem sendo feito de estratégia para os filmes independentes serem efetivamente distribuídos, né? Então, isso é uma pauta que precisa ser colocada, infelizmente, né? Não vou nem comentar o momento que estamos em termos de cultura audiovisual, mas é uma coisa que está sempre aqui no radar e nas oportunidades que isso puder ser discutido, estaremos firmes nessa bandeira. É bem complicado, né, na verdade. Eu vejo, às vezes, algumas contraditórias, talvez, porque a gente está vendo agora uma forte volta dos drive-ins, né? E os drive-ins, eles têm a venda de bilhete, né? E mesmo assim, ele não é contabilizado, né? Então, há uma contraditória também nas regras. Né? Enfim, eu acho que a gente está com o tempo apertado. Vamos liberar para o povo, né, as questões. Eu tenho mil perguntas, na verdade, mil dúvidas, né? Mas a gente pode falar com isso outra hora. A gente tem aqui a pergunta do Beto Oliveira, que é para a Lívia. Como funciona a campanha de impacto da Taturana? E se existe uma proposta de impacto internacional? Olha, a gente vem trabalhando da seguinte forma. Quando a gente, enfim, quando um produtor, um realizador procura a gente entende um pouco sobre o que é o filme, quais são os temas sensíveis, qual a relação do filme com os personagens ali retratados, quem são as pessoas de movimentos sociais e organizações que estão lidando com essa pauta no campo, no dia a dia. E a gente tenta estabelecer um diálogo articulado entre os realizadores e também esses personagens e organizações e instituições relacionadas, né, e movimentos sociais relacionados ao tema do filme, para entender como é que o filme pode efetivamente contribuir com o que está sendo feito. Então, ser incorporado por uma campanha ou ser visto por pessoas que estão, né, lidando com aquela questão, e o cinema é um meio privilegiado de você, enfim, fortalecer argumentos, fortalecer a base, influenciar pessoas que estão no poder desenhando políticas públicas, por exemplo. Então, a gente tenta, caso a caso, né? Alguns temas são relacionados a socioambientalismo. Depende muito, enfim, gênero. A gente vem trabalhando com todos esses temas na Taturana. A gente define entre os realizadores e esses parceiros o que queremos fazer naquele caso e a gente desenha a estratégia de lançamento em função disso. Então, a gente diz que a gente é uma distribuidora focada em impacto porque a questão do impacto vem antes, inclusive, da questão comercial, num sentido de que
o que queremos com esse filme é mais importante. E é esse o que queremos que vai desenhar todo o resto da estratégia. E a gente tem, aos poucos, tentado se articular com outros produtores e distribuidores de impacto internacionalmente. A gente ainda está começando, mas teremos novidades por aí. Massa. A gente tem a pergunta da Cláudia também, eu acho que é uma pergunta que ecoa na cabeça de todo mundo no momento. Ela pergunta o que vocês acham que é possível uma nova experiência com o cinema pós-pandemia. Por vemos, mesmo nessa época, serem marcadas por revolução, e ela percebe que a necessidade de um cinema efetivamente imperativo. Acho que a gente pode fazer uma rodada. Acho que a Lívia já está no engajamento, ela pode responder, né? Depois a gente passa para o Ricardo e para o Mal. Olha, é muito difícil prever coisas nesse cenário, né? Mas eu acho que uma delas, que eu acho que pode ser muito potente, é um pouco essa questão da desterritorialização, porque a partir do momento que a gente pensa um lançamento que ele pode ser, por exemplo, internacional, online, e que de repente, por exemplo, em termos de mobilização, que é o que a Taturana faz, a gente faz um debate em que temos pessoas daqui, pessoas de outros países, por exemplo, vamos trabalhar aqui futuramente na Taturana com um filme sobre fenômeno Dekassegi, que são os imigrantes japoneses, né, ou descendentes de japoneses que moram no Brasil e em outros lugares do mundo e voltam para o Japão para trabalhar. Então, por que não fazer um lançamento em que as pessoas lá também estão assistindo e debatendo o filme? Então, eu acho que esse momento traz isso muito forte, que é a questão da desterritorialização possível que tem nisso, que não é só jogar na internet, é como fazer pontes com o documentário em outros lugares e com outras pessoas que também fazem parte desse mesmo tema, né, do tema abordado por um determinado documentário. Eu acho que isso é muito potente. Eu acho que as plataformas de VOD também ganham outra dimensão. Então, pensando, por exemplo, em lançamentos exclusivos em uma determinada plataforma, né, então, isso é pré-pandemia, mas o próprio novo longa da Petra Costa, que teve, né, indicado ao Oscar, ele foi lançado exclusivamente na Netflix. De um lado mais independente, acho que tem muitos produtores e realizadores realmente olhando para a automonetização de seus filmes. Então, hoje em dia, tem um canal no Vimeo em que as pessoas podem ter um acesso pago a esse material. Enfim, são coisas que estão despontando, mas eu não acho que as salas de cinema vão sumir. Eu acho que, enfim, vai ser um momento muito duro de recuperação desses espaços, mas eu acho que não é uma janela que vai ser extinta. Eu acho que ela vai seguir e se recuperar da maneira que for possível, e a gente vai, enfim, lutando e trabalhando para isso daqui para frente, olhando para como fazer isso. Mas, enfim, não dá para saber exatamente, mas tem várias coisas aí se desenhando, e eu acho que essa coisa da mais autogestionada em termos de cinema ganhe bastante peso nesses tempos. Legal. Depois eu faço minhas observações, eu acho que o Ricardo pode fazer a dele. Bom, realmente também não faço a menor ideia ainda. O que eu acho é, eu espero primeiro que o cinema, na verdade, continue o cinema físico. Continue sendo, na verdade, talvez até mais valorizado. Porque só quando a gente perde a possibilidade de ter essa experiência, que é a experiência coletiva e presencial, que a gente, algumas coisas o ser humano assim, né? Precisa tirar para entender o valor que tem, né? Então, eu também acho que, assim, por uma série de razões, a questão da sala de cinema já vem enfrentando há décadas uma diminuição de público, especialmente aqui no Brasil, mas não só no Brasil, e isso vem se refletindo nos últimos anos. Mas talvez a pandemia sirva para fazer esse alerta da importância que as salas têm, não necessariamente para que todo o público seja, né, todo o público de um filme esteja na sala, pelo contrário, talvez. De fato, como a Lívia falou, os documentários, por exemplo, que de fato é difícil alguém
falar, né, hoje em dia o cara quer ir no cinema ver um filme, né, Guerra nas Estrelas, é o que ele não quer, acha que o documentário não vale a ida ao cinema, às vezes, o que é uma pena, mas enfim, é uma realidade. Mas que o valor da sala de cinema como um lugar para a gente ir debater o filme, sair conversando sobre ele, ter a experiência na sala escura e o conjunto, que ele seja reforçado por conta disso, pela ausência que a gente está tendo nesse momento. E, por outro lado, que isso fortaleça outras formas de... Um exemplo meu mesmo, assim, a gente, desde que lançou o filme comercialmente, foi em novembro do ano passado, a gente participou de alguns eventos, especialmente na época ali, enquanto ele estava em cartaz e tal, algumas semanas depois, um mês, dois meses. E aí depois deu uma parada, né, e tal, com os eventos. E a pandemia agora, a gente voltou a fazer vários eventos com relação ao Cine São Paulo. Quer dizer, a pandemia está fazendo o filme ressurgir, é muito, muito interessante isso, porque ele estava meio terminando o seu ciclo, assim, e esse já é o segundo evento, então nos chamaram, quer dizer, o terceiro, teve uma amostra, ele entrou numa amostra, depois teve um outro evento que passou o filme, ele agora, de alguma forma, a gente conversa sobre ele. Tem uma outra amostra que foi chamada agora. Então, a pandemia, você vê que, caramba, tem uma demanda reprimida aí. E a gente, agora, com essa questão que a gente vive agora, de amplificar, quer dizer, a gente estaria conversando agora, não fosse a pandemia? Provavelmente não, talvez, não sei. Então, vários festivais no mundo. Outro dia eu estava assistindo o Vision do Real, um festival da Suíça, que eu acho muito legal a curadoria, e eu estava assistindo um filme deles lá, porque eles fizeram o festival de forma virtual. Não que eu acho que isso tenha que ser a nova realidade, se substituir o festival físico, que também é um evento fundamental para as pessoas se encontrarem, para os realizadores, produtores, distribuidores se encontrarem, o público, uma sala de cinema, uma janela que é nobre, que é importante. Mas que, de alguma forma, a gente não esqueça a sala, mas que abra essas novas possibilidades que a pandemia está ajudando nesse sentido, né, vamos dizer. Queria ouvir do Mal agora, o que ele acha. Na verdade, o que essa pandemia provocou eram coisas que já vinham se formando, se desenhando, né? Essas exibições segmentadas que a gente já vinha fazendo. Indo um pouco para isso, a coisa das plataformas virtuais, né? E agora isso aí tudo foi obrigado a se acelerar, né? Então, a gente está sendo obrigado a tentar recuperar, por exemplo, as salas de cinema, assim que puder, e para acelerar essa coisa das novas, né? Das virtuais, das plataformas virtuais, e recuperar algumas que tinham sido abandonadas, como os drive-ins, né? Por exemplo, em Campinas teve drive-in, nunca mais teve, agora tá sendo uma possibilidade de novo, né? Então, acho que é isso. O que a gente vai fazer agora, cada filme que a gente for planejar de levar, a gente vai pensar em várias, né? Como a gente já pensa mais ainda, né? Agora eu vejo que essa coisa dos públicos segmentados, eu acho que é uma coisa que vai acontecer muito, que já vinha, ainda mais filmes como esses nossos, que a gente tá... como os que a gente tem essa noite aqui, né? Por exemplo, no caso do Café, a gente sentiu que tem uma demanda legal para escolas, né? Para professores, para historiadores, né? Para o filme que trata, né? Então, a gente, por exemplo, foi dessas sessões que eu falei, que eu citei algumas, a gente fez também algumas segmentadas, por exemplo, em escolas, em quilombos, né? Que o filme trata numa parte grande, assim, uma boa parte trata da questão da escravidão no Café, da questão da imigração. Então, os filmes vão ter também esse destino segmentado, assim, né? Então, e a gente vai ter que aprender agora, desde quando está fazendo o filme, já ir pensando nessas várias formas novas e recuperando as antigas também. Então, quer dizer, a gente não tem respostas ainda, mas é uma coisa muito legal, esse fato de não ter respostas é uma coisa muito legal, porque põe a gente a refletir muito mais e ficar muito mais nessa busca do que vai ser esse futuro que já está aqui. É amanhã já, né? Muda muito rápido, né? Muda muito rápido. Eu sou o mesmo pensamento do Maurício, assim, eu venho pensando e as coisas já vinham mudando, né, na verdade. Eu acho que havia uma barreira aí
para muitos realizadores e diretores, com streaming ou outros tipos de plataforma. Eu acho que agora, né, é época de se readequar a isso, né? Eu acho que obrigatoriamente. E não queremos, né, que o cinema morra, eu acho que isso nunca vai acontecer. E eu acho, é engraçado, assim, engraçado não, é legal ver a história do Cine São Paulo, como ele se assemelha, né, a essa realidade. O seu Chico ali lutando, né, para que esse cinema não morra. E eu acho que é isso que muitas pessoas estão querendo agora, né, que o nosso cinema, em geral, não morra, e lutando por isso. É, vejo essa semelhança e esse simbolismo, né, que eu queria pontuar. Mas vamos para outra pergunta. Aqui a gente tem uma pergunta, não tem o nome, mas vamos lá. O público formado na experiência do Cine São Paulo, como gerir e articular continuidade nesse engajamento enquanto consumidor do cinema do interior? Como ser uma experiência isolada? Acho que é isso. Acho que vai para o Ricardo, né? O Ricardo pode responder, mas eu acho que a Lívia também tá dentro aí do tema. Eu acho que o Ricardo pode falar da plataforma, de repente. Então, eu pensei justamente isso. Eu queria colocar aqui, eu acho que o iCine, inclusive, é o palco ideal para mostrar isso. A gente, durante o percurso de lançar o filme, que demorou, né, de final de 2017 até 2019, a gente foi trabalhando, pensando muito, quando você não tem dinheiro, você fica pensando muito, né, porque você não tem o que fazer, você pensa bastante, mas não faz. A gente pensou muito na questão de envolver essa campanha de uma valorização de salas de cinema, e especialmente salas de cinema do interior, mas como um todo, nas salas de cinema do estado. E a gente criou uma plataforma com um amigo nosso de geolocalização de salas de cinema, onde você no mapa do estado consegue fazer um PIN na sua cidade e tal, ali, ó, é isso legal que estão colocando, se quiser pode colocar tela cheia. Esse piloto que a gente tem aí, ele não está acessível e é um piloto, mas a ideia que tem por trás disso, o que é? Você fazer uma localização de todas as salas de cinema do estado de São Paulo, especialmente as salas independentes, salas de rua, e de forma colaborativa, né? As pessoas poderiam ir lá e colocar um PIN, na minha cidade tem esse cinema aqui. O PIN teria três cores distintas, né? A nossa ideia inicial, que seria vermelho se a sala está fechada, amarelo se ela está aberta, mas com problemas e tal, e verde se ela está funcionando e de alguma forma está tudo ok. Ali com o nome, você clicando nesse PIN, você chega no nome do cinema e as pessoas poderiam postar fotos, contar histórias. Enfim, e a ideia por trás disso é da valorização dessas salas, de colocá-las literalmente no mapa, né? E a partir daí criar um movimento mesmo de fortalecimento desses espaços, que muitas vezes são centros culturais, como é o próprio Cine São Paulo. Ele não é só uma sala de cinema, ele é um centro cultural. Toda a cultura da cidade de Dois Corpos passa por esse lugar. E é um lugar que, se não fosse pela resiliência do seu Chico, pela quase teimosia, ainda bem que ele tem essa teimosia, estaria fechado hoje, já teria virado uma Casas Bahia da vida aí, que ele teria vendido o lugar, porque é um ato de amor e de resistência, né? Mas nem todo lugar tem o seu Chico, né? E a gente conseguir mapear esses lugares. Muitas salas ainda existem, mas estão fechadas. Então, o primeiro passo é a gente fazer um mapeamento dessas salas e, por meio disso, criar um movimento de valorização dessas salas, chegar junto ao poder público e, a partir daí, começar a reformar, a conseguir melhorar essas salas e criar um circuito
E a partir daí pular para uma segunda fase, que é da distribuição, criar um circuito de salas independentes do interior e da capital também, onde vários filmes que a gente produz hoje, e né, filmes, sempre digo, um filme, se você nunca assistiu, ele não é velho, né? Então, o filme pode ter saído de cartaz há um ano, mas se você nunca viu, ele é um filme novo. Então, vários filmes que são feitos com dinheiro público, que a gente passa os filmes na sala de cinema, o filme vai para a televisão, vai para o VOD, de alguma forma, mas que um ano depois ele poderia, de repente, entrar num outro circuito paralelo de salas de cinema das cidades, e tendo acesso, e as pessoas basicamente assistindo, porque eu acho que o ideal, todo mundo faz filme para ser visto, né? Então, hoje mesmo com o Cine São Paulo, a nossa ideia é, cara, que o filme penetre, que o filme vá para os cantos, para as salas, por menor que seja, né? Então, a ideia nossa, inclusive, do filme como página em Facebook e tal, ainda que, né, ainda uma coisa muito incipiente, mas que ele funcionasse como um lugar de catalisador dessas demandas. Porque a gente percebeu também ao longo do processo de lançamento do filme que várias cidades têm alguns cinemas onde tem o grupo no Facebook amigos do cinema de no Santo Antônio, não sei das quantas, que tem uma salinha que as pessoas estão lá lutando para recuperar a sala e tudo mais. Então, para conseguir catalisar essa força e juntar num movimento de valorização das salas, e daí não só necessariamente as salas oficiais, como a gente entende, mas né, qualquer espacinho cultural onde as pessoas se juntem para assistir filme, e transformar isso, de fato, num movimento. Então, fica aqui, inclusive, a ideia aqui de que a gente meio que pensou nisso, isso é uma coisa que ainda é um piloto, mas gostaria muito de encontrar parceiros, gente que estivesse interessada em embarcar nisso e, de fato, lançar a campanha. Legal. É um movimento que se assemelha muito, né, aos caminhos que o Cine movimenta, na verdade. Seja o voo de sala de cinema, enfim, seja a janela que for, a gente vem para firmar, né, o cinema. Eu acho que essa semelhança desse projeto se assemelha muito com o nosso movimento aqui do Cine, né? Enfim, não sei se o Maurício quer dar um parecer, falar alguma coisa ou não. Então, na verdade, nós começamos esse trabalho, a gente, no GT de circulação comercial, Diego e eu começamos a visitar algumas salas de cinema tentando montar esse circuito, né? A gente foi no Cine Galeria, que é da rede Cinépolis, né? Aí a gente chegou à conclusão que redes muito grandes, por exemplo, nada se decide ali, né? Tudo decidido, na verdade, no México, né? Então, aí a gente começou aí também em salas menores e em redes menores. Então, aí a gente teve que parar, quando veio a pandemia, né? E a gente está pensando também, como a gente falou já, em paralelo a continuar negociando com as salas e formando esse circuito de salas, criar também o circuito online, né? Então, eu acho que combina, assim, a gente se juntar com o Ricardo, né, com essa plataforma, e dar continuidade a isso, sim, porque a nossa meta, inclusive, é montar uma distribuidora do Cine, né, que tenha um circuito de salas no interior de São Paulo, né? É isso. Legal. A gente tem uma pergunta aqui, da Maria Júlia. Eu acho que a Lívia pode nos responder melhor. São as distribuidoras que escolhem onde o filme vai ser comercializado. Por exemplo, em cinemas de shopping ou de rua, se sim, qual o critério que é utilizado? Sim e não. A distribuidora pode ter um desejo de distribuir o filme numa determinada rede, seja ela uma rede de shopping ou seja ela uma rede como o Espaço Itaú, que tem cinema de rua, né, e de shopping é mista. A gente precisa negociar isso tem um preço, porque tem uma série, né,
paga-se VPF, você tem uma série de taxas e coisas que você tem que assumir como compromisso quando você, né, tem um filme para entrar em cartaz nessas salas, então gasta-se dinheiro. E também o exibidor, na verdade, é quem recebe essas vontades dos distribuidores e avalia o que, que ele quer no cinema dele, né? Na verdade, são os exibidores que têm a palavra final sobre o que, que eles vão exibir no espaço deles. E aí é um pouco que entra a questão dos gargalos de mercado, porque os cinemas de shopping, por exemplo, eles são muito caros para serem mantidos, então eles dão sempre preferência a filmes com mais tendência a ter bilheteria, de blockbusters, no caso de filmes brasileiros, filmes mais globais, com pessoas conhecidas no elenco, enfim. E nesse sentido, filmes brasileiros, mais de autor, ou independentes, ou documentários, sempre ficam como os últimos da lista, digamos assim, né? É claro que você tem cota de tela, você tem... Enfim, claro que você tem cinemas com curadoria interessados em exibir determinados conteúdos, mas isso é uma negociação entre a vontade do distribuidor e dos realizadores e do exibidor, né? Então, e aí, nesse sentido, a Taturana vem atuando muito com os cinemas de rua, porque não tem VPF, porque são cinemas que, em geral, têm uma curadoria diferente, que não olha só para o lado... mais comercial, então tudo isso é feito um pouco em campo para a gente definir também que tamanho que o lançamento vai ter, né? Então, como a gente trabalha com orçamentos pequenos, de forma geral a gente escolhe as praças, que a gente chama, onde é que o filme pode ter mais público, onde a gente pode fazer um debate bacana para reunir e concentrar esse público, porque também a gente sabe que o filme não vai ficar em cartaz por muitos meses, né? Então, como concentrar esse público, e a gente se vale da ideia de rede, da rede de colaboradores da Taturana e dos públicos que a gente mobiliza para que o filme também se espalhe por outros vários espaços, né? Então, essa ideia de rede na Taturana é muito forte por isso, e também de simultaneidade de janelas. A gente acredita que quanto mais o filme esteja visível e possivelmente acessível em diversos ambientes, seja ele digital, presencial, sala de cinema... presencial no seu bairro, num cineclube, mais interessante é para o filme, porque gera mais boca a boca, mais pessoas vão saber que ele existe, e as pessoas vão procurar por ele em diversas dimensões, em diversas plataformas. Porque é isso, quando surgiu a internet, tinha gente que achava que o livro ia desaparecer. Enfim, na Taturana a gente é zero catastrófica nesse sentido, muito pelo contrário, a gente é otimista, acho que as janelas estão aí para somar. Então, para a gente, um lançamento ideal é nos cinemas e em todos os outros lugares. Né, a gente entende que essas coisas não competem, elas só potencializam, principalmente no caso de filmes independentes e documentários. Né? Há uma dificuldade, né, para entrar nesses circuitos, né, do cinema comercial. O filme do Maurício, ele foi lançado em circuito comercial de cinema após ganhar um edital, né? Eu queria saber do Mal, se não houvesse, né, esse recurso, quais outras possibilidades seria encontrada, né, para entrar nesse circuito comercial? Eu acho que o Ricardo citou também, né, que ele teve um edital, né, que ele conseguiu também para fazer essa distribuição. Mas não foi suficiente, né? Eu gostaria de saber dos dois como que é esse caminho. Então, pode começar. Ah, tá. Então, como a gente... O formato do filme, né? De longa-metragem, então a gente foi tratar ele como longa-metragem, né? Então, a primeira coisa que a gente fez foi se associar a uma distribuidora. No caso, foi a Polifilmes, né? Que é uma distribuidora que tem 60 anos no mercado e tudo mais. Mas aí a distribuidora também tem aquela sua hierarquia de janelas, não só essa distribuidora, qualquer uma, né? Então, mesmo nos festivais, ele tinha festivais que ele achava que eu não devia entrar, não devia colocar, que o festival não ia somar muito para o filme, né? Bem, e depois eles também não deixavam a gente atropelar uma janela, né? Então, enquanto não lançasse em cinema, a gente não podia fazer as coisas. Então, a gente ficou de 2014 até 2017 sem conseguir fazer mais nada, né? Porque enquanto não fizesse a janela cinema, salas de cinema comercial, não podia ir para as outras, né?
E então, a distribuidora tinha um custo, me apresentou lá o quanto custaria para fazer, a gente não tinha esse valor, né? Então, aí a gente teve a sorte de ser contemplado nesse edital de pequenos lançamentos da SP Cine, né? Que deu para fazer esse menor, né? E então é isso, se não tivesse esse retorno, a gente não teria como avançar. A gente vê que tem filmes que, por exemplo, como a Lívia falou agora há pouco, acho que foi 17, o 18, teve 184 filmes produzidos, longas metragens, né? Cadê esses filmes? Em que sala que eles foram exibidos, né? Então a gente viu, eu ia nas locadoras e eu via que tinha filme que já estava lá no DVD e não tinha passado pela sala de cinema, né? Então o cara atropelava isso daí. Mas o que os distribuidores dizem também é que um filme que não teve uma performance muito boa na sala de cinema não vai ter também no home theater, né? Nas locadoras. Então, a gente fica nessa... Agora, o que eu percebo também é que filmes como os nossos, esses filmes autorais, que não tem esse grande apelo de público, ele enfrenta a mesma dificuldade, tanto para entrar nos grandes circuitos de salas, mas depois também, se for falar agora, agora o futuro então vai ser a internet. Acontece a mesma coisa, para você entrar nas grandes distribuidoras da internet, na Netflix, nessas mais famosas, tem um filtro muito grande também. Então, aquilo que acontece nas salas reais, acontece também nas salas virtuais. Então, a gente vai ter que aprender, desvendar essas coisas, criar formas novas de fazer o filme chegar ao público, né? Outra coisa importante aqui também, que a gente já tocou nisso, né, mas eu queria reforçar, que só se olha o retorno do filme em reais. Mas não é só isso o retorno, né? Então, a Lívia acabou de falar também do retorno do filme de público e do que o filme provoca e tudo mais. Então, a gente tem que começar a medir essas coisas também, né? Não só o que retornou em reais, mas o que retornou em público alternativo e o que retornou de outras coisas também que o filme provoca, né? De reações e mesmo eu digo assim, até para os realizadores, o provoca outras coisas que você vai fazer, que até é remunerado também, no nosso caso, são oficinas, são coisas assim, né? Então, não sei se respondi completamente o que você pergunta. Sim. Agora eu passo a palavra para o Ricardo. Com relação um pouco ao que o Maurício falou, eu acho que também no nosso caso é interessante ver como distribuidoras maiores e tal, às vezes de fato não são, a gente chegou a ter conversas e tal com algumas distribuidoras grandes e eles têm essa postura, eles têm lá uma série de filmes de ficção e tal, e muito nessa postura de me traga aí um edital e aí eu vou fazer alguma coisa e tal, quando eu acho que aí fazendo uma propaganda aí das meninas da Taturana e de algumas outras pequenas distribuidoras que já entendem muito mais esse mercado, entendem muito mais que ele é muito mais complexo, mais dinâmico, de criar esse lançamento, em vários lugares, criar nas salas de cinema, pagando a entrada, e ao mesmo tempo em outros lugares, disseminando isso e criando uma rede bem mais ampla, dando um lançamento muito mais vivo, digamos assim, do filme, do que achar uma sala lá, cumprir a cotinha que tem que ser, e coloca lá, coloca num horário ruim, e vida que segue, está lançado. E essa grande produtora embolsa o dinheiro do seu edital, junto com distribuidores e tudo mais, e pouca gente acaba vendo o filme, no final das contas. Então, eu acho que muito desse cinema autoral, independente e tal, tem que também procurar distribuidora autoral independente. Eu acho que isso ajuda também, porque falam a mesma língua, né? E eu acho que o outro pulo do gato, que é o que falta muito, é a gente monetizar esse segundo processo, que é a distribuição digital, que seja, ou a distribuição on demand, para como a Taturana faz muito, que é de criar as exibições, você faz na plataforma, você reserva uma sessão e faz as sessões físicas, que seja, mas por meio digital, faz o download e tal.
ainda é muito difícil conseguir monetizar isso, né? E eu acho que a coisa poderia, pensando em futuro, que a gente falou um pouco antes, é como conseguir monetizar essas... Porque o legal aí é que você, pagando pouco, você consegue fazer muito, né? Assim, de repente, é isso, um filme que vai para o cinema, um documentário independente que leva 400 pessoas ao cinema, no máximo, ele pode levar 7 mil pessoas online a assistir, pagando R$2, que seja. Aí já estamos falando de R$14 mil sem PPF, sem intermediário, sem nada. Óbvio, ainda é pouco. Sei lá, R$3 já estamos falando de 21 mil. Mas, enfim, o que eu digo é como... Acho que o passo seguinte é como monetizar isso também, porque aí é que... É como dar mais acesso ao filme, como distribuir melhor isso, para chegar mais nas pessoas e que ao mesmo tempo volte alguma coisa, cobrando muito menos que um cinema, muito, muito menos, e tendo um retorno maior, porque você vai ter mais gente vendo. Sim. É a quantidade, né, aí que a gente fala, né? E não o volume. Eu tenho uma pergunta para a Lívia também, né? Nós aqui do Icine, a gente tem os mais diversos tipos de filme, né? E muitos deles não são de impacto. Aí, como entrar? Né? Como chegar no público? Acho que aí é um pouco também os produtores e realizadores fazerem um pouco... uma certa lição de casa, vamos dizer assim, que é que quando está produzindo filme, né, também se perguntar isso, para quem, o que que eu quero com esse filme, né? Então, dependendo da envergadura, do tamanho, se é um curta, se é um longa, do que o filme se propõe, poder olhar, o público está aqui na minha cidade, ou está em outros lugares, vou entrar em contato com escolas, existe uma distribuidora local, será que pelo tamanho é o caso de eu fazer algo totalmente autogestionado, disponibilizar em algum canal de internet para não ficar perdido, fazer um trabalho de mobilização. Então, eu acho que são muitos os caminhos desses canais maiores, por exemplo, Netflix, esses VODs maiores, mais comerciais, ou as grandes distribuidoras, de fato, não são uma opção, mas existem outras atualmente. Então, eu acho que é um pouco esse exercício de olhar o que se quer e ter um, né, e que tamanho o meu filme tem, né, eu acho que é muito importante olhar para isso, assim, porque também existe, não é o caso de jeito nenhum do Maurício nem do Ricardo, mas tem muitos diretores que olham para o filme, para o seu próprio filme, e talvez não tenham essa autoconsciência do tamanho e do que se quer com esse filme, né, então eu acho que é muito importante também fazer esse exercício. E aí procurar um canal autogestionado, automonetização, procurar uma pequena distribuidora, que pode ser a Taturana, que é voltada a impacto, mas pode ser uma outra que não tem necessariamente esse perfil, se não estamos falando de documentário com causas sociais. Então, eu acho que existe... A gente, como distribuidora, tem percebido que os produtores e realizadores que fazem esse exercício desde a fase de projeto têm muito mais chances de conseguirem lá na frente... realmente distribuírem e fazerem seu filme serem vistos, né? Porque isso tem que ser uma preocupação durante todas as etapas da cadeia, né? Então, senão tem muitas chances do filme ser engavetado lá na frente, se ele já não vem sendo gestado como essa ideia de que estamos falando de cinema. Cinema é arte, cinema ele faz sentido e se realiza quando o público assiste, né? Então, eu acho que é um exercício que tem que ser feito em todas as etapas da cadeia e desde a produção, desde a fase de projeto. Fazer o projeto. Desde da escrita, né? Eu acho que se conhecer, né? Se conhecer e depois conhecer o seu público. Vou dar um exemplo, bem prático, assim. Em 2016, a gente lançou um documentário chamado Para Todos, sobre atletas paralímpicos. O filme foi feito para ser lançado, né? Foi redigido desde a fase de projeto, já com uma campanha de mobilização e impacto atrelada, que é que o filme, desde o momento que ele fosse lançado nos cinemas, ele seria também lançado em escolas públicas de vários lugares do Brasil, com uma campanha relacionada à acessibilidade e direitos da pessoa com deficiência. Então, isso estava no projeto redigido do filme. E quando ele encontrou um patrocinador, o patrocinador patrocinou esse projeto praticamente por conta desse
desse projeto de distribuição que vinha acoplado. Então, por exemplo, nesse caso, o dinheiro da distribuição ele já veio do patrocinador, porque o patrocinador viu aquilo como muito interessante para o filme dele. Então, está aí um caso bem concreto e prático de que se você, desde a fase de projeto, olha para isso, você tem mais chances de ter esse filme distribuído lá na frente de uma maneira muito mais eficaz e socialmente responsável, vamos dizer assim, porque a maioria dos filmes são feitos com fomento público, com dinheiro público, com editais públicos, né? Então, eu acho que isso é muito importante, assim. Essa campanha é importante também transformar, né, os distribuidores, não só quem patrocina, né, mas talvez os distribuidores mesmo. Acho que o Ricardo ia falar alguma coisa. Isso, tentando ser otimista, sim, eu acho assim, o Brasil tem um país de 210 milhões de pessoas, tem nicho para todo tipo de filme. A verdade é que a gente não sabe ainda como ligar essas pontas, mas eu acho que curtas de terror, enfim, documentários de natureza, longas ou curtas, sei lá, para qualquer nicho, chamando de nicho, né, para qualquer tipo de filme, você vai achar no mínimo 50 mil pessoas que de fato querem ver esse filme. Eu acho que o desafio, e acho que essas discussões devem justamente falar muito sobre isso, é como fazer esse filme chegar até esse nicho, né? Por mais nichado que seja o filme, eu tenho certeza que tem 50 mil pessoas que vão se interessar por ele. Então, eu acho que o desafio é fazer com que se conectem essas pessoas a esse filme, né? Informação de público, né? Acho que vem atrelado a essa ideia também, né? Eu acho que a diversidade dos filmes também implica informação de público para diversas linguagens. Então, eu acho que são muitas frentes aí relacionadas. E aí voltamos à sala de cinema independente de rua de uma pequena cidade onde a criança vai lá com 8 anos ver o seu primeiro filme com 6 anos e vai ter acesso a desde Hitchcock a desenho da Disney, né? É ali que ela vai tomar gosto para ver filme. A gente não nasce gostando de ver filme, a gente precisa ser educado para isso. Então, está tudo interligado. Agora, você dá licença ali. Eu começo a ficar uma coisa em cima disso. Não, acho que a gente tem que fazer um exercício de produzir mais barato. Esse é o nosso caso, acho que no caso do Ricardo, no nosso caso do Café também. Porque até agora, praticamente os produtores se remuneravam durante a produção. Ganhavam edital. No caso do Café, nós fizemos com lei de incentivo do ICMS. Então, toda a produção e quem trabalhou foi remunerado. Me parece que daqui para frente isso aí está um pouco mais complicado. Então, acho que a gente ainda tem que produzir filme ainda com menos recursos. Não estou dizendo fazer a coisa mal feita, mas fazer o filme mais econômico para não depender tanto dinheiro na hora de... Para poder fazer isso que o Ricardo falava, de poder vender o filme por R$ 2, né? Porque se você depender de ter que arrecadar sei lá, tantos milhões para pagar seu filme, vai ficar muito mais difícil de distribuir. Então, se a gente conseguir minimizar os custos na produção, a gente vai ter sucesso lá na frente, mais chance de sucesso lá na frente, de não depender tanto de dinheiro para pagar a sua produção, né? Que me parece que daqui para frente, não sei se a gente vai continuar sendo pago durante a produção, né? Também esse horizonte está meio obscuro, né? Eu acho que vai ser muito usado o cinema de guerrilha, né? A partir de agora, talvez. Espero que não. Tenho esperança, talvez, que isso não tenha que acontecer. Mas muitos vão ter que se habituar, né? A esse cinema de guerrilha que nós aqui do interior estamos muito acostumados, né? Vamos dizer assim. Eu quero fazer uma última pergunta para a gente encerrar. Queria saber, nesse mundo ideal, né, no mundo ideal, como funcionaria, né, para vocês o mercado, né, o nosso mercado cinematográfico? Essa pergunta é bem difícil. Eu, como distribuidora, diria que no mundo ideal, o filme, quando ele é financiado, ou quando ele é projetado, a distribuição já tem que estar incluída, em termos financeiros.
Isso é um mundo ideal, porque aí eu acho que é isso, se ele é concebido com a própria dimensão de como ele vai ser distribuído ou qual a envergadura dessa distribuição, você já tem aí de cara como pensar esses caminhos, né? Enfim, é muito... Porque é muito difícil que filmes independentes ou de autor ou menores venham a ter lucro nesse momento de comercialização. Eles podem retornar um dinheiro, né? Eles podem, enfim... trazer um pouco de recursos, mas é muito difícil que ele se pague, né, em certo sentido, ou que ele dê rios de dinheiro para quem já atuou, e que aí, né, Maurício, eu acho que o ideal, sim, é termos formas de produzir remunerando quem está produzindo, e que depois isso já signifique também uma fluidez na distribuição, para que quando esse dinheiro entrar, ele seja efetivamente sustentável, né, não seja um edital de 100 mil reais para colocar o filme em 20 salas de cinema, e você ter 1.000 espectadores, né, 2.000 espectadores, que isso acontece, né, então você acaba tendo investimento muito grande por cada pessoa que vai ver esse filme. Então, no meu mundo ideal, né, no mundo ideal das distribuidoras ou de uma distribuidora como a Taturana, a ideia de sustentabilidade do processo é muito forte. Fale, Maurício. Talvez nos editais, por exemplo, um exemplo, que o seu edital é de 100 mil reais, já ser 20 mil para ir para a distribuição. 20 mil já ser de tantos ingressos em salas de cinema, determinadas salas, coisa assim. Já ia a exibição, já ia, também os editais preverem isso já. Né? Porque você sabe, você recebe um dinheiro lá, seja edital ou seja lei de incentivo, para produzir. Quando acabou o filme, a gente geralmente está devendo, né? Então, como que você vai ter dinheiro para investir que nem no nosso caso ali, a gente acabou o filme em 2014, só conseguimos lançar em 2017, né? Então, talvez os editais, as leis de incentivo já preverem isso, né? Sabe, de cada 100 reais, 10 reais ou 20 reais são para exibição, né? Não sei como viabilizar isso, né? Mas já que a gente está falando de mundo ideal... olhar para assim, políticas... Também olhar para políticas públicas com esse olhar, né? Não existem, por exemplo, editais de distribuição, esses da SP Cine a que você se refere, que eram 33 mil reais, se não me engano, porque a gente distribuiu dois filmes a partir desse edital. Tem que ter uma política voltada para as pequenas produtoras e pequenas distribuidoras, e isso a gente não vê em termos de políticas públicas, né? Então isso também é uma coisa para se olhar, né? Acho que a gente ainda, enfim... A Ancine fez bem, né, vinha fazendo um trabalho, né, resguardado todos os problemas que todas as políticas públicas têm, mas vinha fazendo um trabalho muito interessante, inclusive de pensar a descentralização dos recursos, enfim, teve num momento que foi criada uma comissão para pensar a questão de gênero e raça dentro do cinema brasileiro em termos de política pública, quer dizer, a gente vinha num caminho muito interessante e que eu acho que o passo seguinte seria pensar em políticas públicas para fomento de pequenos produtores e realizadores e pequenas distribuidoras, né? Mas, enfim, estamos com esse processo interrompido no momento. Bom, meu mundo ideal, vou esperar uma lista aqui, que é bastante coisa, né? Não, assim, no meu mundo ideal, começando assim, o meu mundo ideal começa quando essa sombra toda que está em cima do nosso país... sair, essa nuvem negra aí, essa nuvem horrorosa, não sabemos quando, mas ela há de passar. E aí, a partir daí, a gente volte a pensar na produção com qualidade dos nossos filmes que vinha acontecendo num crescente muito grande. Qual que é o diferencial? Que eu acho que é urgente. A gente, por muito tempo... justamente pensou no financiamento da produção, como a Lívia e o Maurício estavam falando, e não pensamos na distribuição. Não pensamos, na verdade, nesses filmes serem vistos, esse que é o ponto, né? E se esses filmes, se a gente tivesse pensado nisso antes, talvez hoje o cinema tivesse uma força política muito maior, porque se a gente tivesse filmes, por exemplo, os filmes que ganharam prêmios em Cannes, né? O Bacurau e A Vida Invisível. O Bacurau teve uma bilheteria até que muito expressiva, mas isso para uma mudança para os Estados Unidos, um filme que ganha o prêmio do júri em Cannes, o Bacurau teve acho que 700 mil, Lívia, você sabe? Não sei. Algo assim. Mas, assim, 700 mil, mais ou menos. Pouco menos, acho.
era um filme para fazer. Um país de 210 milhões era um filme para fazer no mínimo 3 milhões de espectadores, né? O A Vida Invisível, outro filme que devia fazer por aí também. Os filmes que hoje levam 10 mil pessoas para o cinema deviam estar levando 500 mil. Só que isso você não faz da noite para o dia, isso você faz com política, se você faz com educação, voltada à política. Então a gente ter o cinema nas escolas. A Argentina, nosso vizinho, não precisa ir para um país extremamente rico. Nosso país vizinho tem cadeira de cinema na escola. As crianças aprendem sobre cinema, sobre filmes, história do cinema, assistir o cinema. Tanto que os números de cinema proporcionalmente na Argentina são muito maiores que no Brasil. Então começa lá atrás, você inclui isso na escola. E em termos de fomento, é um pouco o que eles falaram. Assim, eu acho que tem que estar atrelado, aí tem que ver qual que é a equação, mas a cada R$2 investido em produção, você precisa investir não sei quanto na distribuição, porque não adianta você gastar 4 milhões para fazer um filme, 10 milhões para fazer um filme, e ninguém vê, ou muito pouca gente vê. Ele ganha prêmio lá fora, ele ganha prêmio em Berlim, ele ganha prêmio em qualquer lugar, e chega aqui as pessoas não veem. Então é um misto de educação, política pública, tudo é política pública no fundo, e direcionamento dos recursos para que os filmes passem a ser vistos. Eu acho que isso é urgente, né? E, enfim, depois, urgente a gente tirar a sombra que está aí, e aí a gente começa a pensar nisso, porque agora parece que é impossível mesmo. Eu posso falar que o meu mundo ideal seria pelo menos os editais, né, serem mais acessíveis. Às vezes é tanto burocrático, né, que nem chega em certas partes. Mas eu concordo que, né, essa formação de público também é muito importante. E é cultural isso, né? Faz parte da educação. Então, que venha, né, fazer parte da nossa cultura assistir, né, a adquirir mais filmes nacionais. É o que eu espero, né? Seria meu mundo ideal também. Enfim, né? A gente está chegando agora no final. Foi uma conversa muito boa. Gostei muito. Agradeço muito a presença de vocês. É um tema assim, que vai gerando, né? Vai gerando e não termina. A gente poderia ficar aqui mais 2 horas e o assunto não ia terminar. Mas, enfim, né? Eu queria que vocês se despedissem, então. A gente pode começar da mesma forma, né? Pelo Mal, aí depois o Ricardo e a Lívia. Bom, gente, eu queria agradecer Lívia, Cris, Ricardo, pela essa conversa agradável que a gente teve e muito, muito produtiva, né? Agradecer o público que assistiu, agradecer a organização do iCine, venho acompanhando, estou vendo o trabalho que está sendo para conseguir fazer isso com tanta qualidade, né? Guilherme, Cezinha lá na técnica, o pessoal da comunicação e tudo mais. E agradecer a Cris, essa mediação legal aí. Muito obrigado, gente. Eu achei muito legal ter participado aqui. Boa noite. Eu queria agradecer também Maurício, Cris, Lívia, pelo papo. Ótimo. Ao Rodrigo também, que entrou em contato com a gente. E dizer também muito, muito feliz de participar de um papo desse, do iCine, que eu conheci agora e pelo que vi, uma organização que, apesar de recém-criada, né, tem uma importância fundamental e dialoga com absolutamente tudo que a gente conversou aqui, de democratização não só da produção, mas do acesso ao cinema, e aproveitar esse potencial enorme que a gente tem aqui de fazer bons filmes e levá-los ao público. Obrigado. Cris, Maurício e Ricardo, um prazer ter passado esse momento com vocês. Acho que apesar desses tempos tão tensos e complicados, tem sido muito rico poder ter esses espaços e trocar essas ideias. Eu agradeço ao público que está escutando a gente há bastante tempo já. Espero que tenha contribuído
para animar, inclusive, né? Porque é difícil produzir filmes, é difícil distribuir, mas também o efeito que isso tem, as possibilidades que isso gera, desde muitas perspectivas, de formação de público, democratização de acesso, né? Democratização do cinema, fortalecimento, né? Da experiência coletiva do cinema. Então, tudo isso é o que nos move, né? Então, acho que a mensagem que pode ficar dessa mesa é que, enfim, vale a pena e que tem espaço, dá trabalho, mas tem espaço. É isso mesmo. Agradeço mais uma vez vocês, né, nossos convidados, as pessoas que estão assistindo, quem fez as perguntas. Muito obrigada, né? E quero deixar o convite para nossa próxima mesa, na terça-feira, no dia 16, que vai falar de festivais de cinema do interior paulista, tá? E fica aqui o pensamento, né, que hoje nós aqui do Cine, que buscamos a força, né, do interior, buscamos firmar, hoje demos um passo muito importante, e que o interior, ele é potente, né, ele é cinematográfico, e estamos aí. Tá? Muito obrigada, grata por essa noite incrível com vocês. Ah, gente. Pé. Sonho é tudo meio esquisito, meio absurdo, meio nada. Eu vou contar pra você. Somos uma entidade criada em 2019 para a organização e fomento da atividade cinematográfica no interior do estado. E representamos uma rede de produtores, cineastas e exibidores em 32 municípios do estado. Surgimos do recente movimento de descentralização do audiovisual no Brasil. Da necessidade de dar protagonismo ao interior de São Paulo. Região historicamente situada à sombra da capital no que tange à produção cultural. E a formulação de políticas públicas. Que atendam às necessidades específicas do território que ocupamos e pertencemos. Buscamos abrir por essa via novas possibilidades estéticas e temáticas. Jogando luz a questões do povo interiorano e rompendo com um ciclo de invisibilidade a que fomos submetidos. Seja pela distância dos centros midiáticos e administrativos do estado. Seja pela falta de telas para que nos reconheçamos. Ou sejamos reconhecidos. Através do audiovisual, trabalhamos pela formação de uma identidade cultural emancipadora. Que ultrapasse a figura estigmatizada do caipira. Que ultrapasse a figura estigmatizada do caipira. Entendendo a importância da economia criativa no século XXI, enxergamos no audiovisual a possibilidade de criar uma nova vocação econômica para um território histórico e predominantemente ligado à produção de commodities e produtos primários. Sintetizamos em imagens e sons paisagens inexploradas, personagens não reconhecidos e histórias ainda não contadas. Histórias ainda a serem contadas. O interior é potente, é cinematográfico. E cine. Eu considero todo mundo como uma família. Para mim, todo mundo é igual, ninguém é melhor que ninguém.